Amém, cheio da graça do Espírito Santo de Deus, o Senhor Deus vai nos aquecer. Aplauda o Senhor Jesus Cristo bem forte, em nome de Jesus. Isso. Hoje nós vamos querer ver as palmas, amém? Tô colocando a luva aí, né? Em nome de Jesus Cristo. Deus vai operar, Ele vai aquecer nossos corações, em nome do Senhor Jesus. Amém? Bom a gente estar na presença de Deus e reconhecer que a gente depende, precisa e depende desse Deus sempre. Amém? Feche os teus olhos, coloca a mão no seu coração com todo o temor, com todo o seu carinho ao Espírito Santo de Deus. Oh, Senhor Jesus, nós te amamos, Deus. Venha nos visitar, Senhor, nessa noite. Venha nos visitar, Deus, com a tua graça, com o teu carinho, com a tua majestade, Senhor. Não queremos, Senhor, estar agindo pelas nossas próprias vontades, nosso próprio querer. Queremos agir segundo a tua vontade em nossas vidas, Senhor. Teus olhos para adorar o Espírito Santo de Deus, adorar a presença do Pai. Antes de eu falar, tu cantava sobre mim. Tu tens sido tão, tão bom pra mim. E antes de eu respirar, sopraste tua vida em mim. Tu tens sido tão, tão bom pra mim. Impressionante, infinito, ousado amor de Deus. Oh, que deixa as 99 só pra me encontrar. Não posso comprá-lo, nem merecê-lo, mesmo assim se entregou. Oh, impressionante, infinito, ousado amor de Deus. Aleluia, Santo Deus, Santo Deus. Antes de eu falar, tu tens sido tão, tão bom pra mim. Antes de eu respirar, antes de eu respirar, sopraste tua vida em mim. Tu tens sido tão, tão bom. Oh, impressionante, infinito, ousado amor de Deus. Oh, que deixa as 99 só pra me encontrar. Não posso comprá-lo, nem merecê-lo, mesmo assim. Oh, impressionante.
Agradeça a Deus essa noite. Agradeça o Espírito Santo de Deus que te perdoa, que nos restaura, que muda a nossa vida. Nós te adoramos por tudo que tu és, Senhor. Nada de nós, Pai. Somente a ti. Somente a ti, Espírito Santo de Deus. Somente a tua graça. Somente o teu perdão. Somente as suas misericórdias na nossa vida, Senhor. O que seria de nós? O que seria de mim? O que seria desse meu irmão que está aqui? Se não fosse a misericórdia, a graça de Deus, o amor de Deus infinito pela nossa vida, o que seria de nós, Pai? Oh, nós queremos te louvar, nós queremos te agradecer, Senhor. Oh, santo, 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 maravilhoso Deus, poderoso Senhor Jesus, Deus de Israel, santo, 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 Pai, o Pai nosso. Oh, não tinha valor, não tinha valor, mas tudo pago por mim. Tu tens sido, tu tens sido tão, tão bom pra mim. Oh, eu não tinha, não tinha nenhum valor, mas tudo pagou por mim. Tu tens sido, tu tens sido tão, tão bom pra mim. Continua, continua. Oh, eu quero te agradecer, Senhor, pela tua graça, pelo teu amor. Tu tens sido, aleluia, tu tens sido tão, tão bom pra mim. E mesmo, mesmo quando erramos, falhamos, o Senhor nos perdoa. Tu tens sido tão bom, tão bom. Tu tens sido tão, tão bom pra mim. Oh, impressionante, infinito, ousado amor de Deus. Oh, que deixas 99 só. Posso comprá-lo, nem merecê-lo, mesmo assim se entregou. Oh, impressionante, infinito, ousado amor de Deus. Glória a Deus. Oh, adore esse Deus agora, meu irmão, com toda a suavidade, com toda a tranquilidade. Coloca a mão no seu coração. Oh, tua palavra diz, Pai, em Salmos 34, louvarei ao Senhor em todo o tempo, o seu louvor estará continuamente na minha boca, a minha alma se gloriará no Senhor, que os seus louvores, Pai, estejam em nossa boca, Senhor.
que não saia apenas de nós palavras que não conseguiremos alcançar, de desistir, de algumas falhas, até mesmo palavras tão agressivas, mas que permaneça, Senhor, o Seu louvor em nossa boca, porque a Tua palavra diz que os mansos ouvirão e se alegrarão. Isso demonstra Jesus dentro de nós, isso demonstra o Senhor dentro de nós, que alegra o nosso coração e alegra a nossa vida. Queremos, Senhor Jesus, que os nossos lábios sim se regozijam no Senhor. Mesmo quando não podemos ver, quando não podemos, Pai, realmente ver a bênção, até mesmo, Pai, quando tudo estiver errado, queremos te adorar. Te adorar e te louvar, que o Senhor tem sido bom. Bom, que o Senhor é bom, que o Senhor é bom. E o Senhor é misericordioso e tem lutado por nós, porque a batalha pertence ao Senhor. Qualquer tipo de luta pertence ao Senhor e já está declarado vencidas, porque em todas as coisas somos mais do que vencedores. Impressionante, infinito, ousado amor de Deus. Oh, que deixas 99 só pra me encontrar. Não posso comprá-lo, nem merecê-lo, mesmo assim se entregou. Oh, impressionante, infinito, ousado amor. Suas vozes vão declarar. Oh, impressionante, infinito, ousado, ousado amor. Isso, cante. De Deus. Oh, oh, que deixa só pra me encontrar. Não posso comprá-lo, nem merecê-lo, mesmo assim se entregou. Oh, impressionante, infinito, ousado amor de Deus. O Senhor é santo, maravilhoso, poderoso, Deus de Israel. Oh, que guerreia as nossas batalhas, que conhece todas as coisas. Oh, isso, o Deus que vê no secreto do nosso coração. Isso, recomece, recomece a sua vida com Deus. Adoração, recomece, meu irmão, adorando e louvando o Senhor Jesus Cristo. Adore, diga: Senhor, eis-me aqui. Diga: Pai, eis-me aqui, eu vim te adorar. Vim colocar minha vida, meu coração em tua presença. Eu vim te agradecer. Eu não vim falar de mim. Eu não vim pedir.
Eu vim agradecer e te louvar por tudo que tu és, porque o Senhor tem sido bom. Oh, a tua palavra diz: olharam para ele e foram iluminados, e os seus rostos não ficaram confundidos. Quem olha para o Senhor vê a glória do Senhor Jesus. Quem olha para o Senhor vê a majestade, vê sim a sua glória. Santo, santo, maravilhoso, nosso Pai de amor. Impressionante, infinito, ousado amor de Deus. Oh, que deixas 99 só pra mim. Eu não posso, não posso comprá-lo, nem merecê-lo, mesmo assim se entregou. Oh, impressionante, infinito, ousado amor de Deus. E aplauda o Senhor Jesus Cristo bem forte. Diga graças a Deus. Diga graças a Deus. Amém, no nome do Senhor Jesus Cristo. Amém? Boa noite, povo de Deus que chegou depois, em nome de Jesus, que é bom estar na presença de Deus. Amém? Muito frio lá fora? Muito frio lá fora? Aqui também, não, aqui não, aqui tá, já aqueceu aqui, tá cheio das águas do Senhor Jesus. Amém? Vamos louvar o Senhor Jesus Cristo, segura na mão de Deus e vai. Amém? Faça assim, ó. Diga, faz assim com a sua mão. Isso, em nome de Jesus, diga: Senhor, eu seguro em tuas mãos. Que não me deixa. Aplauda o Senhor Jesus Cristo bem forte. Se as águas, vai. Se as águas do mar da vida quiserem te afogar, faz o quê? Segura na mão de Deus e vai. E se a tristeza, ó, se a tristeza desta vida quiserem te sufocar, faz o quê, meu irmão? Segura na mão de Deus e vai. Você pode fazer um sinal assim, ó. Segura na mão assim, vai. Segura na mão de Deus. Segura, segura na mão de Deus. Pois ela, pois ela, ela te sustentará. Nas palmas, não temas, não temas, segue adiante e não olhes para trás. Segura jornada sua, vamos lá, ó. Se a jornada é pesada, te cansas na caminhada, segura na mão de Deus e vai. Como você vai caminhar com Jesus, ó? Orando, jejuando, confiando e confessando, fazendo o quê? Segura na mão de Deus e vai. Quero ouvir a voz do povo de Deus, vamos lá. Segura, segura, vai. Segura na mão de Deus. Aleluia. Segura na mão de Deus. Pois ela, pois ela, o quê? Ela te sustentará.
aplaudindo na salva. Bem bonito pro nosso Deus. No ritmo de adoração, isso. Com seu corpo, com a sua mente, com a sua alma, adorando ao Senhor. O Espírito do Senhor, diga. O Espírito do Senhor sempre te revestirá. Aleluia. Segura na mão de Deus e vai. Jesus Cristo prometeu, hein? Jesus Cristo prometeu que jamais te deixará. Fala assim, ó. Mas segura na mão de Deus e vai. Você levanta a sua mão assim, ó. Diga, segura na mão de Deus. Ah, ó. Pois ela, pois ela, ela te o quê? Sustentará. Não temas, não temas, não temas, não temas, segue adiante e não olhes para trás. Mas segura, segura na mão de Deus e vai. O povo de Deus vai cantar agora, vamos lá. Segura nas mãos de Deus, vamos lá, só o povo. Só o povo de Deus. Como é que é, povo de Deus? Pois ela te sustentará assim, ó. Pois ela, ela te o quê? Não temas, segue adiante. Não. Faz o quê? E não olhe não, e não olhe para trás. Mas segura vocês. Segura na mão de Deus e vai. Na salva bem bonito, vamos lá, vai. Vai. Segura na mão de Deus. Segura na mão de Deus. Pois ela. Pois ela, ela te sustentará. Não, não. Não temas, segue adiante. O quê? E não olhes para trás. Mas segura na mão de Deus. Aplauda ele bem forte. Diga graças a Deus. Diga glória a Deus. No nome do Senhor, pegue nas mãos do Senhor Jesus. Fique firme e vai no nome de... Deixa quem fale de você no nome de Jesus Cristo. Deixa Deus conduzir sua vida, conduzir seu coração. Amém? Amém, meus irmãos? Fogo de Deus já está aqui. Aplauda que nós vamos louvar mais você, Senhor, Senhor Jesus Cristo. Amém? Bonito, vai. Oh. A unção de Deus neste lugar. Oh. Yeah. Vai. Oh. E deixe que peço que fale de mim o que quiserem. Nada pode me deter ou abalar minha fé. Meu negócio é com Deus e com Jesus de Nazaré. É. Deixe que penso, que fale de mim o que quiser. Nada pode me deter ou abalar minha fé. Tô grudado em Jesus de Nazaré. Não, ó. Não me canso de falar pro mundo ouvir. Tô apaixonado por alguém especial. Olhou pra mim e disse que eu era o tal, tal, tal. Lavou, limpou, tirou minha sujeira e me resgatou. Nova criatura sou. Por isso eu declaro amar ao meu Senhor. Assim, ó. Louva, adoro, teu nome sei. Tu és para mim. Ninguém mostrou amor maior por mim. Eu canto louva, adoro, teu nome sei. Tu és tudo para mim. Ninguém mostrou amor maior por na palma da mão.
pense, vai. E deixe que pense, que fale de mim o que quiserem. Nada pode me deter ou abalar minha fé. Meu negócio é com Deus e com Jesus de Nazaré, amém, ó. E deixe que pense, que fale de mim o que quiserem. Nada pode me deter ou abalar minha fé. Tô grudado em Jesus e na... Chama seu irmão, venha Jesus Cristo, ó. Venha Jesus Cristo adorar, que deu a sua vida para nos salvar. Garantiu a salvação, no céu vamos morar. E perdoou nossa maldade, nossa culpa e nos libertou. Aleluia, glória a Deus, hoje livre sou. Por isso eu declaro amor ao meu Senhor. Então levanta a mão, adore, vai. Teu nome sei, tu és tudo para mim. Ninguém mostrou amor maior por mim. Eu canto louvador. Tu és, tu és tudo para mim. Ninguém mostrou amor maior. Na palma da mão adorando, vai. Hey. Adore o Senhor com as suas palmas. O fogo de Deus está aqui. Aleluia. Vamos caminhar? Caminhar com o Senhor. E caminhando eu vou para Canaã. Caminhando eu vou para Canaã. Canta, meu irmão, vai. E caminhando eu vou. De vitória, glória a Deus. Caminhando eu vou para Canaã. Então vamos caminhar. E caminhando eu vou para Canaã. Aleluia. Caminhando eu vou para Canaã. Vai. Caminhando eu vou para Canaã. Bem forte. Glória a Deus. Caminhando eu vou para Canaã. Fala pro seu irmão assim, se você vai, ó. Se você vai, eu vou também. Se você vai, eu vou também. Fala pra ele assim, ó. Se você vai, eu vou também. Glória a Deus, caminhando eu vou para Canaã. Mais uma vez, glória a Deus, ó. Glória a Deus, caminhando eu vou para Canaã. Vamos caminhar, e caminhando eu vou para Canaã. E caminhando eu vou para Canaã. Oh, aleluia. Eu vou para Canaã. Bem forte assim, ó. E glória a Deus. Caminhando eu vou para Canaã. Na palma da mão, vai. Se você vai, eu vou também, ó. Eu vou também. Se você vai, eu vou também. Se você vai, eu vou também. Bem forte. Glória a Deus, caminhando eu vou para Canaã. Mais uma vez, glória a Deus, caminhando eu vou para Canaã. E louvo, assim bem bonito, vai. Louvo, adoro, teu nome sei. Tu és tudo para mim. Ninguém mostrou amor maior. Eu canto louvo, adoro, tu és tudo para mim. Ninguém mostrou amor maior. Diga graças a Deus. E diga glória a Jesus. Glória a Jesus. Nome do Senhor Jesus. Nada de ficar em casa, né, irmão? Buscar a Deus, né? Não? Buscar a Deus. Buscar a Deus, amém, homem? Em nome de Jesus. Ouvir a palavra de Deus, amém? Frio é apenas um obstáculo. Amém? Frio, calor demais. Pedra, canivete. Amém? Aqui é o frio demais, lá na Paraíba, lá no Nordeste. É o calor demais. 40, quase 50 graus. Mas o mais importante é o nosso coração em Deus. Amém? Disposto para poder ouvir sempre do que Deus tem para nós. Amém? Cada reunião aprendizado que Deus tem falado comigo e com você. Amém? E Deus quer cada vez mais nos abençoar. O louvor tem que estar continuamente, não apenas cantar louvores, mas a sua fé é firme. Você sempre de pé diante de Deus. A palavra de Deus diz: filho meu, ponte de pé e falarei contigo. É o seu louvor sempre animado, o seu coração sempre diante de Deus, para que Deus venha falar completamente com a gente e nos abençoar e realmente realizar a obra dele em nossas vidas. Amém? Glória a Deus. Coloca a mão no seu coração.
Senhor. Como somos tão pequenos. Como somos, Pai, pessoas que não sabemos de nada. O Senhor é poderoso. O Senhor é que sabe de todas as coisas. Nós somos apenas barro, poeira. Foi o Senhor que nos elegeu servo e ainda nos abençoou como filhos do Senhor. Foi o Senhor, Pai, que proporcionou para que o hálito, o ar que hoje nós respiramos, podemos estar de pé. Foi o Senhor que soprou dentro de nós. Te louvamos, Pai. Te adoramos. E queremos te louvar de todo o coração. Sentado no trono, e ao Cordeiro seja o louvor, seja o louvor. Isso, todo o seu coração. Ao que está sentado no trono, e ao Cordeiro seja o louvor e seja um. Seja glória, seja honra, seja glória, seja o domínio pelos séculos dos séculos. Seja honra, seja pra Ele, seja honra, seja glória, seja o domínio pelos séculos. Seja honra, seja glória, seja honra, seja glória, seja o domínio pelos séculos dos séculos. Seja a honra e a glória, seja a honra,
veja a glória. Seja o domínio pelo século dos séculos, pelos séculos dos séculos. Poderoso Deus, eu quero a igreja agora. Poderoso Deus, poderoso, poderoso Deus. Ele é a igreja. Poderoso Deus, minha alma anseia por ti. Poderoso Deus, eu quero ouvir a igreja. Tem fome e sede da tua presença, poderoso Pai. Nós queremos te conhecer mais, queremos que o Senhor se revele a cada um de nós. Precisamos, Espírito Santo, ter um contato maior com teu poder, com a tua presença. Venha, Jesus, venha tomar em teus braços o teu povo. Venha, meu Deus, dar a direção certa a esta pessoa. Venha fazer, meu Deus, com que na vida de cada pessoa que aqui está, ou estes que participam comigo, aonde quer que estejam agora nesse território nacional, que haja um recomeço. Recomeço de vida, um recomeço no trabalho, um recomeço na saúde, na família, no casamento, na fonte de renda, na vida espiritual, na comunhão com teu Espírito Santo. Pai, que o Senhor possa falar mais em cada coração, pois eu os coloco em tuas mãos, e na certeza, Deus, da tua bênção, eu te agradeço, para a glória do teu santo nome, em o nome do Senhor Jesus. E toda a igreja diga graças a Deus. E dê para Jesus uma linda e forte salva de palmas, bem forte, meu irmão, em o nome do Senhor. Amém? Podem sentar, igreja. Boa noite, irmãos. Hoje eu acho que está meio fraco. Vamos sentar, acomoda, beleza. Boa noite, igreja. Está tudo bem com vocês? Com frio ou com calor? Como é que está o negócio aí? Com frio, né? Deu uma mudada violenta, né? E aqui ainda não está tão frio, porque hoje, a hora que eu saí da cidade de Valinhos, que quem não sabe, eu moro em Valinhos e venho para cá, nós pegamos aí 2 graus, irmãos. Uma maravilha, né? E você que está fora aqui de São Paulo, hoje aqui em São Paulo está uma coisa assim doida. Todo mundo com a lição na mão, irmãos? Essa é a lição de número 11, vãs repetições. Nessa parte aqui, ó, depois de Em Cristo R.R. Soares, eu começo no primeiro parágrafo aqui com você. Sendo a oração, e quero que você preste bem atenção nisso aqui, sendo a oração nosso veículo de comunicação com o Pai, devemos aprender a fazê-la de maneira eficiente e produtiva. Há princípios a serem observados. Para que ela seja operante, podemos citar alguns. Então, para por aí. Eu falo sempre com vocês, e às vezes a gente ouve, né? Repete a mesma coisa. Uma coisa tem que ficar clara, irmãos, no que é tocante à sua santidade, à sua comunhão com Deus, tá? Acredite, eu não falo por mim só que sou pastor, mas eu acho que qualquer pastor não vai dar tréguas para você. Você pode acreditar, vai ser repetitivo, vai falar, porque não existe outro caminho fora o caminho da comunhão, caminho da santidade,
para você chegar a alcançar o Espírito de Deus. Amém, Jesus? Não tem. Oração. Por que que eu bato em cima da oração? Eu poderia fazer como eu fiz aqui hoje de manhã e perguntar para você, mas assim, ó, você nem responde, você nem mexe a sobrancelha, nem coça a cabeça, nem nada, porque eu pego qualquer movimento teu daqui de cima, certo? Faz quanto tempo que você não tem tido aquela oração com Deus? Essa semana, irmãos, vamos falar de segunda-feira que passou até sábado, vamos pular hoje o domingo. Quantas vezes você orou na semana? Ah, não, pastor, eu orei, eu tenho lá, eu oro todo instante. Não, você fala com Deus todo instante, certo? Mas aquele momento de comunhão só com você e Deus. Às vezes você acorda de manhã, bom dia, Senhor, obrigado pela noite e abençoa meu dia. Orei, pastor. Não, eu digo oração, irmãos. Eu digo lá, de dobrar o joelho, de falar com o Senhor, de chorar na presença de Deus, de ter verdadeiramente a comunhão com o Senhor. Faz quanto tempo? Eu diria para você o seguinte, eu perguntaria para você o seguinte, faz quanto tempo que o Pai não ouve a sua voz, irmãos? E quando ouve, ou ele ouve para reclamar, ou você só busca ele quando você precisa, porque o caldo entornou para o teu lado. Como é que fica? Então a oração, ela é aquele ato que leva você à presença de Deus. Não adianta você, não, porque eu, porque... A gente ouve muito as energias, esse negócio de energia mesmo, vai trabalhar na CPFL, que você vai ter energia lá o tempo todo, você vai ser energizado o tempo todo, certo? E qualquer outra energia que você venha falar para mim, eu ainda diria para você, já que é para colocar nesse termo, não existe maior do que a energia de Deus, então. Amém, Jesus? Tem que ter um momento, irmãos. Tem que ter, não é doutrina de Igreja Internacional da Graça de Deus, não é doutrina de pastor Ayrton, é da palavra de Deus, é da palavra, porque se eu perguntar aqui, se você é seguidor de Jesus, você vai falar para mim que é. Bom, então se eu sigo a Jesus, eu procuro fazer o que ele fazia, amém, Jesus? E ele tirava tempo para orar. Ele tirava tempo para Deus. Ah, pastor, mas ele era o próprio Deus aqui na terra. Em espírito, sim. Mas operando, ele operava como homem, como qualquer outro homem, como eu, como você, como qualquer um outro. Amém, Jesus? Vamos ver aqui a primeira. Fé. Essa é a primeira. Ora, sem fé, é impossível agradar-lhe, porque é necessário que aquele que se aproxima de Deus, creia que ele existe, e é o que, igreja? Galardoador dos que o buscam, Hebreus 11:6. Então, sem fé, não é difícil, é impossível, não tem como, certo? E quando eu vou perante Deus, eu tenho que acreditar, que crer, que ele é exaltador, galardoador é isso, exaltador daqueles que estão buscando a ele. Você buscou a ele? Busquei. Você honrou? Honrei. Ele vai te dar a resposta, ele vai te honrar. Eu já te falei que quem honra a Deus, por Deus é honrado. Quem desonra a Deus, quem despreza a Deus, por Deus é desonrado, por Deus é desprezado. Agora, não confunda fé com boa vontade. Embora as duas são meio parecidas. Certo? Todo mundo tem vontade de ser abençoado. Eu tenho, você tem. São Paulo tem, o Estado tem, o Brasil tem, o mundo tem. Agora, fé é o conhecimento daquilo que me pertence, certo? Em relação ao problema que eu estou passando. Eu estou enfrentando uma adversidade. Qual ela? Qualquer uma. Tá. O que a palavra de Deus diz?
A palavra de Deus diz que você tem que morrer com essa enfermidade. Então, esquece isso. Você nunca vai ler tal coisa na Bíblia. Não, a palavra de Deus diz isso e tal, e não sei quem, BBB, e talalá, e BBB. Tá, então eu vou pegar o que a palavra de Deus diz e eu vou orar segundo aquilo que Deus está dizendo. Amém, Jesus? E vou acreditar que aquela palavra é verdadeira, que se funcionou na vida de muitos, funcionará na minha. Ah, mas não funcionou na vida de ninguém. Quem é que foi que falou aquela palavra? Foi Deus? Foi Deus. Então eu vou ser a primeira pessoa, eu vou ser a exceção. Vai funcionar na minha. Amém, Jesus? Agora, vontade de ser abençoado, todo mundo tem. Qual é a outra? O nome de Jesus. E tudo quando pedires em meu nome, João 14, 13 diz o quê? Eu farei. O propósito. Qual é o propósito? Está aqui no João 14, 13 mesmo. Para que o Pai seja glorificado no Filho. Por que que Deus fará? Aliás, por que que Jesus fará? Qual é o propósito dele fazer? Para que o Pai, Deus, seja glorificado através dele. Quando você recebe uma bênção, você não agradece a Deus? Sim ou não? Em nome de Jesus, não é? O Pai é glorificado através do Filho. Quando você dá um testemunho, você vai lá e fala, conta para alguém, ou conta aí publicamente, o que Deus fez por você. Você não fala em nome de Jesus? Deus está sendo glorificado através disso. Digam graças a Deus. Cadê? Terceiro, quarto. Crer. Isso, por isso, vos digo que é tudo o que pedirdes. Tudo o que, igreja? Mas tudo o que? Tudo. Então, tudo que pedirdes, orando, crede que o recebereis e tê-lo-ei. Marcos 11, 24. Agora, vamos deixar uma coisa bem clara, porque alguém que está me... ou você aqui, alguém que está me assistindo, a tudo que eu pedir, eu vou... Espera aí. Tudo que você pedir, mas que o seu pedido esteja segundo o desejo de Deus. Caso contrário, passa a régua aí. Morreu o assunto. Amém, Jesus? Você é pai? Quem é pai e mãe aqui? Levanta o braço aí, deixa eu ver. Oh, maravilha. Deus abençoe você por isso. Amém, Jesus? Tudo que os seus filhos lhe pedem ou lhe pediram, você deu a eles? Pois é. Não, eu fiz de tudo, pastor. Não fiz nada. Tem coisa que ficou para trás. Você sabe disso. Tem coisa que você não teve condições. E tinha coisa que você tinha até condições, mas você deu uma travada ali para poder dar um valorzinho a mais. Porque o que vem fácil, fácil vai embora. Amém, Jesus? Então Deus é da mesma forma. Nem tudo que você pede, o que eu tenho que pedir, tem que estar de conformidade da vontade. O meu pedido tem que estar conforme o desejo dele. É aquele radinho bem sintonizado. Se não tiver na frequência certa, ele vai chiar. Amém, Jesus? Ah, pastor, mas como é que eu vou saber então se nesse caso aqui, eu vou... Espera terminar a lição aí que você vai saber se é ou se não é. Quinto, não duvidar. Tem gente que duvida, né? Peça, porém, com fé, não duvidando. Mas pastor, eu não estou vendo. Mas você não precisa ver. Porque se você ver, você não precisa ter fé. Se eu dissesse para você aqui, irmãos, eu tenho 400 poltronas vermelhas aqui para você sentar. Você acreditaria nisso? Sim ou não? Acabou a reunião antes de começar hoje? Hoje foi mais cedo? Acreditaria ou não acreditaria? E por que que você acreditaria? Você está sentado nela, caramba, pelo amor do Pai. Você está vendo, está na tua frente. Amém, Jesus? Mas e se não tivesse nenhuma? Mas eu não estou vendo, pastor. Pois é, mas vai ter. Vai ter. Uma mulher quando engravida, quando você, mãe, que está aqui, engravidou, você via o seu bebê? Ah, não, eu via, pastor. Só se for o Superman, né, que você olhava, você aquela visão de raio-x, via tudo lá dentro. Não via. Você viu o volume da sua barriga, você sentia a criança mexer, amém, Jesus? Mas a criança você não via.
Certo? E como é que você sabia que tinha uma criança ali se você não estava vendo? Explica para mim. Ah, não, pastor, porque é o natural. Pois é, eu estou te falando sobre o sobrenatural. Então, se eu posso acreditar que uma mulher que tem lá dentro, ela crê que tem um filho, porque mexe, porque tem um volume na barriga, porque o médico falou, porque o exame atestou, porque o exame de urina está mostrando, porque não sei lá, de sangue mostrou, eu posso acreditar também em Deus, meu irmão, porque o que criou aquela barriga, aquele nenê, o que faz gerar ali, que está crescendo, é o mesmo Deus. Então, eu continuo crendo da mesma forma. Diga graças a Deus. Não há motivos para duvidar. A palavra de Deus diz que é, é e ponto final. A palavra de Deus diz que não é, não é e ponto final do mesmo jeito. Amém, Jesus? Peça, porém, com fé, não duvidando, porque o que duvida é semelhante à onda do mar, que é levada pelo vento e lançada de uma para a outra parte. Tiago, capítulo 1, versículo de número 6. Além destes princípios básicos, há outros de não menos importância, que também devemos, aliás, que também devem ser seguidos, como de não usar vãs repetições. E orando, não useis de vãs repetições, como os gentios, que pensam que por muito falarem serão ouvidos. Não vos assemelheis, pois, a eles, porque o vosso Pai sabe que vos é necessário, antes de vós lhe pedirdes. Mateus 6, versículos 7 e versículo 8. Se não forem observados estes princípios, a oração será o que, a igreja? Inútil, ela não tem valor. E nós estaremos perdendo tempo em fazê-la. É preciso que se aprenda a fazer aquilo que o Pai considera como oração. Vou repetir essa frase aqui, ó. É preciso que se aprenda a fazer aquilo que o Pai, não é o pastor, não é a igreja, não é o membro, não é o obreiro, é o Pai, amém, Jesus? Considera como oração. Ela deve ser algo que funcione, pois se não for para obter resultados positivos, não devemos o quê? Orar. Por outro lado, se a oração funciona, vamos usá-la com mais assiduidade. Assiduidade. Amém, Jesus? O que é oração considerada pelo Pai? A gente ouve um monte de besteira aiada aí. O outro vai lá orar: Deus, eu estou podre, Deus, eu estou mal, Deus, eu estou lascado, Deus é o casamento, Deus é minha família, Deus... Bom, mas está errado, pastor. Está errado. Você tem que mostrar sua revolta com o problema. Porque tudo que você está falando aí de fracasso, de derrota, Deus já sabe da sua vida. Amém, Jesus? É aquilo que eu falo sempre na igreja e sempre falei desde, eu acho que desde o primeiro dia que eu entrei aqui nessa igreja. Bom, eu acho que a oração tem que ser assim. Não é achismo servir a Deus. Não é o que você acha. Eu já comentei aqui na igreja que outro dia eu liguei a televisão e eu estou vendo um cidadão parado lá com a corda na mão, pedaço de barbante, ou melhor, não era corda. E ele está lá: Jesus, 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 Jesus. Aí eu do lado de cá, eu falei: Jesus, eu vou ver até onde vai isso. E ele continuou: Jesus, Jesus, Jesus. Chegou um tempo que eu do lado de cá falei de novo, falei: Jesus, não dá mais, eu não vou aguentar isso não. E não saiu do Jesus, e mudou o quê? Oração, já te expliquei, é julgamento. Estão lembrados daquele caso que eu conto da Wanda, que eu fiquei uma semana orando para Deus me dar uma palavra, para que eu pudesse fazer a oração pela minha mulher? Estão lembrados? Uma semana. E eu orei sobre Salmos 55, versículo 22. Coloca teu cuidado sobre o Senhor, Ele te susterá e nunca permitirá que um justo seja abalado. Porque você vai para um julgamento.
Naquele momento que você vai fazer a oração, tem ali um juiz, tem ali um advogado de defesa, mas também tem um terrível acusador. E vai te acusar, meu irmão, e te acusa violentamente, e mostra para você, por mais A e por mais B, que não adianta, que não tem jeito, que não há mais condições, e que o teu caso já é um caso perdido. Mas você nunca pode se esquecer de João 8,44. Ele é mentiroso, pai da mentira, e nunca se firmou na verdade. Então, o que ele está falando é mentira. Verdadeira é a palavra de Deus. Digam graças a Deus. Amém, Jesus? Aí eu chego lá. Deus, eu preciso da bênção. Você precisa? Eu preciso. Mas por quê? Não, porque eu sou bonzinho, Deus. Eu gosto do povo do Tatuapé, eu oro pelos irmãos, né? Eu jejuo, eu não sei o quê, eu dou cobertor para os pobres no dia do frio, dou sopa quente para eles, e não sei. Isso aí não vai mudar nada, irmãos. Tem gente que acha que ser bom é virtude, para mim é obrigação. Ajudar teu próximo não é virtude, não. Ajudar o teu próximo é obrigação de cada filho de Deus. Deus te abençoa para você abençoar a vida de outros. Amém, Jesus? Então, para mim, não, eu sou uma pessoa honesta, é virtude minha ser honesto. Não, é obrigação tua ser honesto. Obrigação tua é não meter a mão naquilo que não é teu. Acabou e pronto. Isso, para mim, é obrigação, não é virtude. Amém, Jesus? A mesma coisa em relação à oração. Eu amanhã vou perante o juiz. O juiz diz, você foi acusado. E agora? Não, eu sou inocente. Não, mas você tem prova? Não, não tem. É minha palavra, eu sou inocente. Você sabe onde que eu vou parar, irmãos? Pois é. Entendeu? Vou lá no presidente Epitácio. Certo? Se eu não provar. Agora, se eu chego lá, tem lá o acusador, tem o meu advogado, e o meu advogado é bom, hein, irmãos, no mundo espiritual. Ele é tremendo. Ele faz justiça no mundo espiritual, no mundo material, em qualquer área. Amém, Jesus? E eu apresento as provas, que é a palavra de Deus, porque a minha maior prova é a palavra dele. Amém, Jesus? Eu saio de lá como vencedor. Mas se eu não fizer, eu orei, chorei, contei tudo de novo, que ele já sabe tudo, e saí dali, e a minha vida continua a mesma encrenca, mesma porcaria, mesma necessidade, mesmo sofrimento, e as mesmas coisas, se não ficar pior, porque o diabo, quando ele entra, ele saiu, quando ele volta para entrar, ele entra 7 vezes pior. Certo? Então eu tenho que ir dentro da vontade do Senhor. O que é que Deus fala de oração? É essa que eu vou colocar em prática. O que que Jesus fazia? Como é que você explica, por exemplo, Jesus agir do jeito que ele agia e ele ter infinitamente mais sucesso do que qualquer pregador hoje sobre a face da terra tem? Ah, mas espera aí, pastor. Ele era Jesus, ele era Deus. Mais uma vez, em espírito, carne e osso, ele operava como um homem. Como eu, como você. Ele tinha segredinhos que ele deixou para mim e para você. Só que a gente não faz. Dá preguiça, dá cansaço, né? Eu não vou orar hoje porque está frio demais. Por quê? Porque congela as palavras. Eu falo, congela, em vez de subir, ela cai. Bluf, e quebra. Né? Eu tô cansado demais, eu tô não sei o quê, eu não tenho tempo para Deus, eu tenho outros compromissos com o Senhor, outros compromissos que me impede agora de orar. E a tua vida está passando, meu irmão. E você está ficando para trás. Mas vamos continuar aqui, olha. Por que Jesus, foi aqui que eu parei, né? Sempre obtinha resposta. Fácil, né? Vamos ver aqui alguns versículos. Sabemos que o Senhor Jesus não operava aqui na terra como o quê, irmãos? Foi o que eu te falei, né? Ao vir ao nosso mundo, ele despiu-se de toda a sua glória e se fez semelhante a nós. Porém, termina aí bem alto para mim te ouvir. Sem erro, sem pecado, sem malícia. Amém, Jesus? No livro de Filipenses, capítulo 2, no versículo de número 7, diz assim, olha. Mas,
aniquilou-se a si mesmo, tomando a forma de quê? De servo, fazendo-se semelhante a quem? Então ele era igual a mim, igual a você ou não? Totalmente, tá? Para não sair da presença do Pai e cumprir sempre a sua missão, o Senhor estava constantemente em comunhão com o Pai. Você sabe o que é constante comunhão? Era constante comunhão. Mas aí o irmão vem na igreja, ah, pastor, eu sirvo a Deus do meu jeito. Eu já te falei isso aqui inúmeras vezes, tomo paulada por isso, e continuo tomando paulada e continuo falando. Do teu jeito, fica na tua casa. Você não muda nem a tua vida nem a vida dos outros. E mais, do teu jeito, você é mau testemunho. Você é mau testemunho. Então, servir a Deus do teu jeito, fica em casa. Não vai resolver nada mesmo, já está tudo lascado mesmo, acaba de lascar o resto. Não, mas o senhor não pode falar assim. Você quer que eu fale como com você? Hein? Na base do Nana Nenê? Não vou fazer isso. O povo hoje está naquele costume. Não, tem que chegar, irmãozinho, paz o Senhor, vai lá fora, pega na mãozinha, até logo, Deus te abençoe. Não está em mim. E eu não faço isso. Eu oro por você, eu jejuo por você, eu acordo de madrugada, eu peço a Deus pela tua vida, eu apresento a tua família diante de Deus, gente que eu nem imagino que exista. Tem gente da sua casa que se eu trombar na rua, eu não sei se é da tua família ou não, mas eu estou orando por eles. Agora, frescura a gente não tem, não tem mesmo, irmãos. Quem quer fazer, que faça. Certo? Você tem que adular o irmãozinho, por quê? Não, porque o irmão ajuda a igreja. Meu irmão, aqui o tratamento é esse. Você sabe que você tem que ser dizimista? Sei. Sabe que você tem que ser ofertante? Sei. E se eu não der oferta e não der dízimo? O problema é teu com Deus. Se vira com Ele, não é comigo mais a história. Acabou. Agora tem que ficar na frescura lá. Ah não, tudo pode. Não, irmão, você pode bagunçar de vez em quando. Não tem problema não, tem problema sim. Ah não, você pode pecar de vez em quando que não tem erro não. Não pode não. Entendeu? Porque se você pecar e não se converter e não tiver o tempo, é queimar no fogo do inferno. E não adianta, não tem meio termo quanto a isso. Certo? Jesus, ele agia de uma forma totalmente diferente, irmãos, do que você vê hoje no evangelho. Hoje tudo pode. Pode não sei o quê, pode virar de cabeça para baixo, pode sei lá o quê, pode... Amém. Continua aí no, na lição, irmãos. Eu nem sei onde eu parei aqui. Mateus 14, 23. E despedida a multidão, subiu ao monte para fazer o quê, igreja? Orar à parte. E chegada já tarde, estava ali só. Olha ele dando o recadinho dele aí, por que que ele tinha a resposta na vida dele. Certo? Ele foi lá, pregou, depois despediu a multidão, despediu, o que que ele fez? Enquanto todo mundo foi embora, ele foi fazer o quê? Pois é. Se eu quero ser igual, eu faço o mesmo que ele fazia. Se eu quero ser mais, eu faço mais do que ele fez. Amém, Jesus? No livro de Marcos, 1:35, e levantando-se de manhã muito cedo, aqui, pelo que se entende, é de madrugada, né? Estando ainda escuro, certo? Saiu e foi para um lugar deserto, termina bem alto aí, e ali ele orava. Você tem feito isso, irmãos? Só olha, só faz de conta que terminou a reunião, você continua olhando, né? Eu me lembro que há dois anos e pouco atrás, quase 3 anos, foi a última vez que eu saí aí para dar uma volta. Eu fui lá para a Bahia e eu fiquei num hotel na praia lá, num resort, e ali eu acordava todos os dias, 3, 4 horas da manhã para orar. Teve um irmão que chegou para mim e disse, pastor,
acordar 4 horas da manhã, 3 horas da manhã para ir orar? Né? Eu falei, daí? Não, pode orar outro horário. Não, mas eu quero orar esse horário. Ah, não, mas aí a gente dorme. Eu falei, mas eu não vim aqui para dormir. Vou para dormir, eu fico em casa, pô. Concorda comigo? O dinheiro que eu vou gastar lá, eu guardo dentro da minha casa comigo, beleza, e está tudo bem, está tudo bacana. Primeiro dia, fiquei 8 dias nesse lugar. Primeiro dia, foi numa cidadezinha para frente de Salvador, chamada Guarajuba. Primeiro dia, acordei, saí lá para o descampadão lá, né? No meio de tudo quieto, tudo calado, tudo apagado, tudo. E eu comecei, Deus, e Deus, e Deus, e Deus, e Deus. De repente, eu abro um olho, assim, tinha um segurança logo aqui do lado. E eu continuei, não parei. Deus, e Deus, e Deus, e eu vim para cá. Quando eu dou uma... Você sempre dá uma, né? Abre um pouquinho os olhos. Tinha outro parado aqui. Falei, tá, acho que nasce da terra, né? Eles brotam da terra. Aí eu virei as costas e vim para cá. Deus, não sei o quê. Quando eu olhei aqui, tinha outro aqui. Mas, certo, os caras não me conhecem, não sabem quem eu sou. Você, pô, ninguém nunca deve ter feito isso. Aparece um doido aqui, o que, que é isso aí? Aí eu pensei comigo, vou espantar segurança. Você sabe o que eu fiz? Sério mesmo. Levantei os braços, assim, Deus, eu te amo, aleluia, Senhor. E não sei quem, babá, e orando em línguas, aquela coisa. A hora que eu abri o olho, não tinha segurança. Acho que não tinha nem as árvores, tinha de sair de perto, irmão. Você ia para a beira da praia e andava naquela extensão todinha falando com Deus. Que coisa boa, irmãos. Que delícia aquilo lá. Ia nascendo o sol, você ia vendo aquele nascer do sol e orando e falando. Ali teve dias, nesses 8 dias, deu chorar, irmãos, que nem criança na presença do Senhor. Meu irmão, isso é muito bom. Isso só leva a gente a crescer na vida espiritual. Amém, Jesus? Ah, pastor, mas às vezes não tem jeito, não tem jeito. Pega um horário na tua casa que não tem ninguém. Ah, não, mas todo dia tem gente lá, ó, 24 horas por dia. Então chega para o pessoal e diz, agora eu não quero barulho, agora é meu tempo. Eu vou entrar no quarto aqui, eu vou orar, eu não quero bagunça, acabou e pronto. É tua casa, quem manda lá é você. Amém, Jesus? Vai falar com Deus, tira seu momento com o Pai, irmãos. Tá? Lucas 6, 12. E aconteceu que naqueles dias, subiu aonde? Para fazer o quê? Para orar. E passou quanto tempo, irmãos? Você já pensou se eu marcar aqui uma vigília? Irmãos, nós vamos fazer uma vigília aqui na nossa igreja que vai começar às 10 horas e terminar às 4. É, glória a Deus, Manenê. Mas só tem mais ou menos ideia quantos vem? É, é o que eu já quero marcar agora. Só sabe mais ou menos quantas pessoas dariam? Essa é uma vontade que não aparece por nada, Manenê. Mas, eu digo, irmãos, nós vamos ter aqui uma vigília na igreja que vai começar às 10, vai terminar às 4 da manhã e vai ser em oração. E mais, quem vier aqui, eu vou dar R$300 no final da reunião. Você sabe que... Ah, vai, irmã. Vejo que tu és profeta, mulher. Entope a igreja. Entope a igreja, meu irmão. Reuniões de oração, irmãos. Deveriam ser as reuniões mais lotadas das igrejas evangélicas. Eu não digo pela graça, não, qualquer igreja. Reunião de família. Foi bom eu lembrar, irmão. Foi bom lembrar. De quarta-feira você anda por onde, hein? Você tem família? Não. Precisa nem responder. É só um lembrete que eu lembrei. Você tem família? Sua família depende de você? Tem gente da sua casa que precisa de você? Você sabia que tem gente da sua casa que precisa de que você continue orando por elas? E aonde que você anda de quarta-feira que a gente não te vê aqui na igreja fazendo uma campanha de oração, irmãos? Fica aí o recadinho para você. Além desses períodos de consagração, o Senhor sempre agia de acordo com as regras estabelecidas pelo Pai. Tem regras,
Não, mas as minhas regras, quem faz sou eu. Bom, então eu não sou servo, eu sou senhor. Então eu dito regras, é isso? Não, o senhor é servo, então eu obedeço regras, eu pratico regras. Amém, Jesus? Porque eu não tenho falado de mim mesmo, mas o Pai que me enviou, esse me deu mandamento, o Pai que me enviou, ele me deu mandamento sobre o que hei de dizer e sobre o que hei de falar. João, capítulo 12, versículo de número 49. Qualquer pessoa que estiver em comunhão com o Pai, que viver uma vida de oração e agir sobre o que chamamos de princípios que norteiam a oração, irá invariavelmente obter sucesso na vida. Pede-me, diz a Bíblia, e eu te darei as nações por herança e os fins da terra por tua possessão. Eu sempre falo esse versículo. Um Deus que chega para mim e para você e diz assim, olha, pede-me, e eu te darei as nações por herança e os fins da terra por tua possessão. Quer dizer, ele te dá nações e os fins da terra, te oferece. O que ele não faz por mim e por você, irmãos? Por que a gente não alcança a bênção? Qual é o motivo que se instalou, que existe, que tem, para não alcançar essa bênção? O caso das vãs repetições. Os gentios, aqueles que não nasceram de novo, tentam por todos os meios alcançar algo de Deus. Na verdade, a maioria deles nem está interessada em saber qual é a fonte que vai lhes dar o que pedem, não se importando com o preço que terão que pagar, se a fonte não for o Senhor, que não cobra nada de ninguém. É costume deles fazer repetidas orações acompanhadas de promessas para que o Senhor lhes dê o que por direito pertence aos que fazem a sua vontade. O que, que é isso, pastor? Vou te explicar. Você chega numa igreja, eu vou te falar pela igreja evangélica, pronto. E isso não é difícil de você ver. Vem uma pessoa com problema, chega com problema, alguns pastores que se dizem ser pastor, e eu coloco isso bem tranquilamente, sem medo de errar, sem medo de pecar, perante o Espírito de Deus, porque uma pessoa dessa não é, não foi e nunca será um pregador, a não ser que ela mude de vida. A pessoa vem com um problema, ela vai lá, dá uma orientação, no envelope aqui. Pega o envelope e diz para a pessoa, diz, ó, traz uma oferta aqui que Deus vai te abençoar. Onde está escrito isso? Você tem que dar oferta na casa de Deus, irmãos? Você tem que dar dízimo? Pois é. Mas aprenda uma coisa. Dinheiro não compra o que vem de Deus para a nossa vida. Ele é gratuito. Certo? Seria muito melhor a pessoa pegar, orar, mostrar o caminho, falar, você tem que fazer isso, é comunhão e tal, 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 e BBB e bababá. Aí elas ficam fazendo lá certos votos com Deus, como se fosse para comprar uma bênção de Deus. Aquilo que já é garantido como direito da nossa vida. Você não tem que comprar. Você tem que apenas ir lá e tomar posse daquilo que é seu. Digam graças a Deus. Amém, Jesus? Por quê, pastor? Porque não vai acontecer, irmãos. Não acontece. Outros fazem loucuras, entendeu? Vamos colocar aí o português claro, vende a alma para o capeta e não quer nem saber, meu irmão. Eu quero porque eu quero porque eu quero. O preço a se pagar é muito alto, irmãos. Por uma coisa que já é direito seu,
que pela tua obediência e o agir da palavra de Deus, você conseguiria brincando. Amém, Jesus? Sem ter que fazer nada, sem ter que pagar nada. Tá? É claro que o erro muitas vezes parte daqueles que são seus mestres. É comum o penitente ir ao sacerdote buscando explicação do porquê o seu sofrimento e do porquê não conseguir o perdão e por consequência... Conseguinte, a paz. E o sacerdote, sem o menor escrúpulo, o induz ao erro, orientando-o a fazer tantos pais nossos, ou tantas ave-marias, ou qualquer outra reza, rezas, né? O que não tem valor algum. A própria oração do Pai Nosso, ensinada por Jesus, não é para ser rezada, e sim para ser estudada e entendida. Ela é uma fórmula, um modelo de oração. Estou lá com a necessidade, Pai Nosso que estás no céu, santificado. Já viu o pessoal que faz Pai Nosso, como é que eles fazem? Já viu? Parece tudo personagem daquele filme Walking Dead. Tudo zumbizão. Zóia aberta. Pai Nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós, teu reino seja feito, tua vontade. Se na terra como no céu, o pão nosso de cada dia. Espera aí, que comunhão que tem? O Pai Nosso, irmãos, é um modelo de como deveria ser feita a nossa oração. A oração, ela tem começo, ela tem meio e ela tem fim. Pai Nosso, ele começa exaltando, faz o pedido e o agradecimento. A oração deveria ser isso. Exalto, peço e agradeço a Deus. Amém, Jesus? Mas a pessoa vai e faz. O outro, não, eu vou... Pastor, eu estou fazendo um jejum. Mas que bom, jejue mesmo, faça isso, consagre. É jejum de carne. Eu sou uma pessoa que eu não posso fazer jejum de carne. Você me leva numa churrascaria, eu estou de jejum de picanha, como é que eu vivo, irmãos? Eu capaz de eu passar mal dentro da churrascaria. Não, eu tenho que fazer, porque é só a carne, eu tirei só a carne. Não existe isso, irmãos. Não existe. Não, eu estou fazendo jejum, eu não tomo café da manhã. E o restante? Não, o restante como que nem boi. Mas só o café da manhã que eu não... Ah, por quê? Que diferença que faz isso aí? Que muda na tua vida? Já que você vai sair na chuva, quem sai na chuva é para quê? Para se molhar, então vai de uma vez, irmãos. Se é para fazer jejum, eu não vou tomar café da manhã, não vou almoçar, eu não vou jantar, eu vou travar. Acabou, eu vou me consagrar. Mas não, eu não tomei café da manhã, estou de jejum de leite. Misericórdia, irmão. Pelo amor de Deus, tem hora, tem coisa que chega até a doer na vida da gente, né? Ah, não, você já ouviu falar desse jejum, não já? Eu conto o caso da minha avó, irmãos. Eu já contei aqui. Minha avó, eu amava aquela brancona, irmãos. Italianona, lá em Ribeirão Preto. E tem gente lá de Ribeirão Preto me assistindo agora, né? Tem vários. E a minha avó era o seguinte. Perto de Ribeirão Preto tem uma cidade chamada Jardinópolis. Minha avó ia lá, fazia a promessa. Certo? Quem é que fez a promessa? Foi minha avó. Concorda comigo? Quem é que tem que pagar a promessa? Mas adivinha quem pagava? Eu que pagava a promessa. Aí eu tinha que sair de Ribeirão Preto e até a cidade de Jardinópolis, a pé, em caminho de Canavial, na época, né? Nem Canavial ali naquela época não tinha, mas eram trilhas que você ia a pé, estradinha de terra, a noite inteira, e se possível descalço, porque aí a tortura é maior, moça. O sofrimento é maior de você pisar nas pedrinhas, e se isso tudo não bastasse, ainda carregando uma vela maior que eu, aquela velona, né? E você ia, coitado, cansado, e mais, detalhe,
lá na ponta aceso e aquilo derretendo, e de vez em quando um pingão daquele caía na gente. Meu irmão do céu, dá vontade de tacar a vela no meio do canavial só para ver o fogo pegar, meu irmão. Né? Aí eu tinha que pagar. Mas por quê, coitadinha? Falta de entendimento. Não tinha. Ninguém precisa fazer isso. Amém, Jesus? Ah, eu não vou, eu vou passar tantos meses sem jantar. Não, você passa por uma opção. Mas você não tem que fazer isso para ser abençoado por Deus. Ah, não, eu não vou tomar. Eu, pelo contrário, meu. Tem dia que eu acordo de manhã, eu, a Wanda vai lá, frita 5 ovos, coloca no meio de uma tapioca boa e eu como com pimenta já logo de manhã. Já pego 200 ml de café, uma colher de manteiga ghee e uma colher de óleo de coco. Misturo tudo, jogo canela e bebo. É aquele negócio, né? Para lá e para cá, senhor. Você fica doido. Não, ninguém fica doido, não, irmãs. É que aquilo acelera a gente, te dá um ânimo maior. Mas por quê? Qual é a diferença de você não comer? Já que você tem que se consagrar, vai lá e se consagra de uma maneira certa. Faz a coisa certa. Amém, Jesus? Não tem que parar. Bom, eu vou fazer isso, eu não vou comer verdura um mês. Você não vai comer verdura porque você não gosta de comer verdura. Você não come porque você não é afim. Agora, você não vai comer porque vai falar, porque Deus vai te abençoar. Não, você pode comer e Deus vai te abençoar do mesmo jeito. O negócio é colocar em prática a palavra de Deus. É agir. Eu estou dando esses exemplos, mas se você chegar aqui e falar, ó, eu vou bancar o aluguel dessa igreja e pagar as despesas regionais durante 10 meses para Deus me abençoar, eu vou falar para você, guarda teu dinheiro, porque não vai acontecer. Você não vai comprar a bênção de Deus. Ele vai te abençoar, sim, de uma outra forma na vida financeira. Aí entra o dai e ser-vos-á dado, a sua generosidade com Deus. Mas não especificamente, por exemplo, para comprar uma união familiar, para ser curado de uma enfermidade. Isso aqui já é promessa, é só ir lá e tomar posse. Digam graças a Deus. Amém, Jesus? Está dando para entender, igreja? Continuando, irmãos. Continuando, se alguém me lembrar aqui onde eu parei. No meio evangélico, né, também é comum essas pessoas usarem de vãs repetições. É bravo isso, hein? Quase sempre, quando vamos orar para que o povo seja cheio do Espírito Santo, pedimos às pessoas que louvem ao Senhor Deus e praticamente 100% dos casos, as ouvimos louvar a Deus dizendo, aleluia, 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 glória, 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 e vai. E não para mais. Mas está errado, pastor. Mas eu lhe pergunto, está certo? Você não sabe falar outra coisa, não ser aleluia, glória a Deus? Você não sabe chegar para Deus e falar, Deus, aleluia, louvado seja teu nome, Deus, como eu te amo. Como o Senhor é importante na minha vida, Deus. Sem o Senhor, será que não dá para, né, fluir um papozinho mais íntimo com o Senhor, não? Aleluia, aleluia, glória, glória, glória. Tem uns que... Amém. E vai, o glória... Entra e começa, glória, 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 o que você entende por glória, glória, e vai. Pastor, o senhor está brincando? Não, não estou brincando, estou te falando a verdade. Isso é uma realidade. Certo? Bíblica, que o Senhor nos deu variedade de línguas. Eu falei aqui hoje de manhã, eu, orando em línguas, eu já detectei em mim 6 maneiras diferentes de falar em línguas. 6 maneiras totalmente diferentes uma da outra. Certo? Quando eu vou falar com Deus, aleluia, Deus, louvado seja teu nome, e tal. Eu, pastor, mas eu não sei o que eu falo. Começa engrandecendo a Deus, irmãos. Adorando a Deus. É a coisa mais fácil do mundo. Eu peguei uma vez, isso logo no comecinho, o conselho de um pregador, que era um amigo, na época ele já estava na igreja, eu conheci ele no Rio de Janeiro, mas ele disse para mim, disse, Ayrton, é simples, é só você falar para Deus qual é o valor que ele tem na sua vida. Meu irmão, você não erra, não vai te faltar palavras. Amém, Jesus? E acontece, vai. E as pessoas são orientadas dessa forma, né?
Continuando aqui, irmãos. Isso quase sempre num ritmo crescente. A coisa vai... É para lá em cima, né? É claro que dar aleluias e glórias a Deus é lindo. E sempre que possível deve ser praticado. Mas não como é na maioria dos casos, sem o menor o quê? Sentimento. E quando você entra nessa adoração, você não começa a sentir aquilo? Hein? Você sabe como é que eu comecei a namorar a Wanda, irmãos? Querem que eu conte só um pedacinho? A senhora é curiosa, irmã Nenê. Por isso é que eu gosto da senhora. Encontrei a Wanda. Dia que eu vi a Wanda. Wanda, eu gosto de você, eu quero casar contigo, eu quero te namorar, e louvado seja Deus. Foi desse jeito, irmãos. Irmão, como é que o senhor começou? Dessa forma, né? O senhor saiu correndo? E o pai dela atrás, com um chicote na mão. Você já pensou se teu namorado chegasse assim para você? Você ia olhar para ele quietinho, você ia ficar olhando. É, falo pelas irmãs aqui, você ia ficar olhando. Quando ele terminasse, você ia falar, ô monstro, você brotou de onde, trem? Né? Quando chega, não chega assim com carinho, nossa, como você é bonita, né? Os teus olhos lindos, e vai aquela conversa fiada que a gente já conhece de sempre, né? Aquela história que nunca muda, meu irmão, só muda o endereço só, né? É sempre a mesma, não é mesmo? Depois que casou, marido não chega para a mulher não chega para o marido, não tem os momentos de carinho ali, poxa, eu te amo, e tal, e aquela coisa toda, ou vai tudo no tranco e no barranco, irmão? Se for, acaba esse casamento, você pode ter certeza disso. Não vai para frente. E com o Espírito Santo, como é que é, irmãos? Tem que ter sentimento, irmãos. Marido tem sentimento pela esposa, esposa tem sentimento pelo marido. Os pais têm sentimento pelos filhos. Você, pai, você, mãe, você nunca chegou para o teu filho e falou, ó, vou te contar uma coisinha hoje. Posso te falar? Posso. Eu te amo. Você já fez isso? Já. Não é bom? Os filhos têm que chegar para o pai, para a mãe, e falar, ó, eu amo você e tal. E o senhor, a senhora, sei lá como é que você chama. Como é que você trata o seu pai e sua mãe. Certo? Isso é sentimento. Agora chega para Deus, aleluia, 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 aleluia. E aí? Cadê o sentimento? Cadê o coração na oração? Vai de qualquer jeito, meu irmão. Fazem e fazem sem o menor sentimento. E isso não agrada ao Espírito de Deus. Nenhum relacionamento sem sentimento verdadeiro sobrevive, irmãos. Amém, Jesus? Continuando. Quando formos orar, devemos pensar bem o que estamos fazendo. As nossas palavras devem ser medidas. Devemos evitar as vãs repetições que não nos aproximam do Senhor, bem ao contrário, nos afastam dele. Não devemos ficar lembrando ao Senhor que estamos sofrendo, passando por necessidades, etc. Isso não quer dizer que não devemos dizer ao Senhor da nossa revolta contra a miséria. Amém, Jesus? Contra a doença ou contra qualquer outro infortúnio. No versículo em que o Senhor Jesus nos orienta a não usar as vãs repetições, ele nos ensina que o Pai sabe o que precisamos antes de lhe pedirmos. Amém? Então eu não tenho que ficar usando essas vãs repetições. Deus, será que o Senhor não está vendo? Eu estou sofrendo. Você acha que Deus não está vendo? Você acha que Deus não vê nenhuma tristeza do seu coração? Hoje aconteceu um caso aqui, hilário, né? A pastora nossa, Juliana, foi domingo que eu pedi oração? Foi, né? Domingo à noite, foi. Ela teve o bebê, a menina chamava Alana,
Já veio com o nome de Alana, eu lembrei de você, Alana. E nasceu com 6 meses, irmãos. Aí vai para a incubadora, é aquele processo que você já sabe, né? Vai para a incubadora e negócio de luz para esquentar a criança, e soro, e sonda. Ela me mostrou a foto, está com sonda. Meu Deus, meu irmão desse tamanhozinho, uma coisa... Jesus amado, Jesus amado. E a semana, pastor ora, pastor ora, pastor ora. Quando foi hoje de manhã, ela veio aqui na igreja. Ela e o marido, o Ailton, a sogra. E eu falei, quando eu vi ela aqui na igreja, eu falei, ah, Wanda, quer ver que aconteceu, que eu não queria? Mas não. Ela veio, não, pastor, nós viemos aqui na igreja e tal, porque eu dei uma afastada nela da igreja dela, que é do Gabriela Mistral, pus uma outra irmãzinha lá para olhar a igreja, até por conta disso, por consideração. Falou, não, nós viemos participar da reunião. Aí eu levei eles ali no escritório e comecei a falar. Eu falei para a Wanda, falei, eu fiquei surpreso comigo, porque tudo que eu falava para ela não pendia para abençoar a vida da criança, pendia para ela aceitar o diagnóstico que já provavelmente teria sido dado. E não do médico, mas o de Deus. Falei, você tem que ser como Jó, certo? O Jó, ele disse, Deus me deu, Deus levou, bendito seja o nome do Senhor. Mas, pastora, a criança tinha morrido? Não, não tinha morrido, não. Mas eu falei isso para ela, e fui falando tantas outras coisas para ela e para o marido, orei por eles, tal, participaram da reunião da manhã, saíram daqui, acho que 12h30, foram embora para casa, almoçaram, foram para o hospital, quando chegaram lá, a criança tinha morrido ao 12h. Falei, caramba, a gente tem sempre que estar sensível à voz do Espírito. Aquilo que eu falava para ela, estou te falando perante Deus, me incomodava por dentro. Falei, mas espera aí um pouquinho, Ayrton, você não tem que falar isso. Mas eu tinha que falar aquilo, porque aquilo ali ia ser o conforto da vida deles. Porque Deus já iria levar a criança mesmo. Certo? E levou. Louvado seja Deus. Amém, Jesus? Está com ele lá. Falei, Juliana, glória da segunda casa é maior do que a primeira. Fica tranquila que Deus tem bênção na sua vida. Amém. Falei, recomece. Dá a volta por cima. É o mês do recomeço? Recomece a sua vida. Amém, Jesus? Olha isso aqui, irmãos. Cadê? Aquele que não está firmado na palavra pode questionar dizendo, se Deus sabe o que precisamos antes de lhe pedirmos, e se Ele é amor e nosso Pai e Todo-Poderoso, por que Ele nos deixa sofrer? Isso aí você ouve sempre, né? Quem assim raciocina não conhece nada da palavra de Deus. A Escritura nos garante que isso Ele já fez. É a segunda de Pedro 1:3. Esse versículo aqui é tremendo, ó. Visto como seu divino poder nos deu, ele vai dar ou já deu? O quê? Olhem para mim. Tudo o quê? Tudo. O que diz respeito ao quê? Para aí. Ele já deu o que diz respeito à vida. Saúde diz respeito à vida? Sim ou não? Sim. União na família? Sim. Paz? Tranquilidade? Vida financeira? Então ele já deu. Se ele deu, o que, que eu estou querendo negociar com ele ali, irmãos? Deus, me cura, porque eu dou uma grande oferta na tua casa. Eu acho que o Espírito de Deus olha e fala, não é possível, será que não entendeu nada? Peraí, me cura que eu te dou uma grande oferta, mas peraí, eu já te curei, eu já fui, eu já morri por você, você quer dar oferta? É outra história, é outro caso, então aí nós vamos partir para um outro tipo de bênção, mas não para comprar isso aqui. Amém, Jesus? Visto como o seu divino poder nos deu tudo, e é tudo, o que diz respeito à vida e à piedade,
pelo conhecimento daquele que nos chamou por sua glória e virtude. Ele nos deu o que diz respeito à vida ou não? Sim ou não? E Ele nos deu tudo? Pelo conhecimento. Então recomece a ler Bíblia se você não tem lido. Porque se você não conhece, como é que você reclama um direito seu? Diga para mim. Se você não conhece, certo? Como é que você vai reclamar um direito seu? Como é que faz? Ele deu, deu. Pelo quê? Como é que isso que diz respeito à vida, tudo que diz respeito à vida, como é que isso chega na minha vida? Pelo conhecimento daquele que nos chamou para a sua glória e virtude. Pelo conhecimento da palavra. Não responda. Só respira. Você tem lido Bíblia? Pois é. Ah, pastor, eu tenho. Não, mas dá para fazer um pouquinho mais. Dá para fazer um pouquinho mais. Ah, eu leio, todo dia eu leio. Senhor, meu pastor, nada me faltará. Para, porque você está lendo demais. Você vai conhecer demais. É muita informação para você, você não vai aguentar. Entendeu? Quando eu digo ler, é ler, irmãos. É pegar lá no livro do Gênesis e até o livro do Apocalipse. Depois que você for do livro do Gênesis até o livro do Apocalipse, você sabe o que você faz? Vendo o livro do Apocalipse até o livro do Gênesis. E vai lendo a Bíblia. Se você não conhece tudo que diz respeito à vida, tudo já me foi dado. Mas chega na minha vida como? Pelo conhecimento. Isso aqui você nunca parou para ver. Pelo conhecimento. Porque se eu conheço, eu vou reivindicar. Se eu conheço, eu não vou aceitar outro diagnóstico a não ser o da palavra de Deus. Se eu conheço, eu brigo pelo meu direito. Amém, Jesus? E se eu não conheço? Vai passando. E a coisa vai embora. Continuando. Úteis repetições. Se existem as vãs inúteis repetições, é porque existem quais? As úteis. E elas podem ser feitas? Claro que sim. Quando? Principalmente no nosso combate contra o maligno. A útil repetição é qual? Jesus diz aqui, ó, em Tiago 4:7, resisti ao diabo, isso é uma útil repetição. Essa pode ser feita? Essa pode. Eu orei, estou com uma dor aqui, orei, mandei o mal embora, fiz a oração. Daqui uma hora começou a doer de novo, a última repetição, diabo, não adianta, eu estou curado, fora aqui do meu peito. Passou, eu esqueci, daqui duas horas, bateu uma ferroada lá, meu Deus, obrigado, a oração já foi feita, eu estou curado. Isso é uma útil repetição. Amém, Jesus? E ela deve ser feita, tá? O que é resistir? É ficar curtindo o sofrimento calado para mostrar que temos capacidade de aceitar a vontade de Deus? Não. Isso, além de estupidez, é desconhecimento total da nossa posição em Cristo e do que nos compete fazer. Além do que a vontade do Senhor para a nossa vida será sempre a melhor. Amém, Jesus? Eu sempre digo o seguinte, não dá para errar. Eu sou pai, né? Você sabe, eu contei aqui para vocês, daquele caso da Miriam, do acidente. Estourou a boca, aquela coisa toda, lá no hospital, naquele dia. Dia 2 de junho de 2019. Nunca mais eu esqueço isso. Certo? Um pastor me liga. Pastor amigo. Chegou para mim e disse, Ayrton, me diga uma coisa. O que você gostaria agora? Eu falei, verdade? Ele falou, verdadeira. Eu falei, de estar no lugar dela.
Se eu tivesse no lugar da minha filha para aliviar o sofrimento dela, eu teria tomado o lugar dela. Estou te falando isso perante Deus. E Jesus, irmãos? Hein? Não tem como errar. O que, que diz respeito? O que, que ele quer para você? O melhor. O que, que você quer para o teu filho? Você não quer o melhor? Quero, pastor. Deus quer o melhor. Certo? Se Deus estivesse no meu lugar, o que, que ele queria? O que, que ele gostaria? Se, ou melhor, se eu estivesse no lugar dele, eu queria o que para ele? Aí, eu, logicamente, eu queria o melhor para Jesus. Pois é. Se eu, Ayrton, errado e cheio de falhas, quero o melhor para o meu Senhor, imagina o meu Senhor para mim. Então não tem como errar, irmãos. Amém, Jesus? Mas eu tenho que conhecer, eu tenho que conhecer. Como que eu recomeço a minha vida se eu não recomeço na verdade, na santidade, no amor, no temor, no respeito, na obediência? Né? Eu sempre falei o seguinte, resuma a Bíblia Sagrada todinha, 66 livros numa única palavra. Você conhece, mas alguns de casa não conhecem ainda. Resuma, numa única palavra. Uma vez uma pessoa disse para mim, pastor, o senhor chegou na igreja e perguntou, e eu fiquei sentado olhando para o senhor, uma campanha que eu fui fazer numa outra igreja. E eu fiquei olhando para o senhor e falei, mas como é que pode isso aí? Como é que pega 66 livros, mais de 32 mil versículos, e resume numa única palavra? Não existe isso. Pastor está de conversa. Aí eu falei para eles, obediência. Toda a Bíblia é baseada numa coisa, obediência. Pronto, quem obedeceu se deu bem. E quem desobedeceu? Quebrou a cara. Infalivelmente. Certo? Cadê? Resistir significa oferecer resistência, opor-se. Numa invasão, o exército do país invadido resiste com armas ao invasor. No nosso caso, que é espiritual, temos que usar as nossas palavras para fazer face aos ataques do inimigo. Devemos, neste caso, usar as úteis repetições, com bom senso, até a vitória, o quê? Pronto, eu vou usar a útil repetição. Meu Deus, obrigado, estou curado. Não, mas está doendo o peito aqui ainda, obrigado, senhor, estou curado. Mas, nossa, mas deu uma pontada agora, obrigado, Jesus, eu estou curado. Eu estou curado. E eu não paro de falar, enquanto eu não receber a bênção. Eu estou declarando, eu estou fazendo uma útil repetição. Amém, Jesus? O próprio Jesus usou úteis repetições na libertação do homem que vivia nu. Tomado por demônio na terra dos gadarenos. Marcos 5, 7 e 8. E clamando com grande voz disse, que tenho eu contigo? Isso aqui é o demônio falando para Jesus. Jesus, filho do Deus Altíssimo, conjuro-te por Deus que não me atormentes. Por quê, irmãos? Porque ele dizia, sai deste homem, espírito imundo. E o demônio estribuchava, sai desse homem, espírito imundo. E ele estribuchava, sai desse homem, espírito imundo. Até que ele saiu. É uma útil repetição. Então, deixe as vãs repetições de lado. Amém, Jesus? Hoje, nós terminamos aqui a nossa 11ª lição. Semana que vem, a nossa última, para ter um recomeço verdadeiro. E aqui, irmãos, realizando a 12ª lição, a obra de Deus. Nós vamos ver o que é realizar, na realidade, a obra do Senhor Deus, em o nome do Senhor Jesus. Amém, Jesus? Responda ao questionário aí, para você crescer um pouquinho mais. É um exercício que você faz sobre aquilo que se aprendeu da palavra de Deus aqui. Amém? Curve a sua cabeça, feche os seus olhos, ligue o seu pensamento em Deus. Pai, em o nome do Senhor Jesus, eu me coloco diante de ti, para te agradecer juntamente com a igreja pela palavra que o Senhor nos deu. Obrigado, Espírito Santo, pela vida destes irmãos que aqui estão, pela vida destes...